pessoal! Vi que a van de sorvetes veio à nossa oficina para fazer alguns consertos, quase terminando. Obrigado, Avarelo! Você pode me passar a chave de fenda? Cuidado, mecânicos! Essa mangueira está cheia de ar gelado! É assim que a Vicky congela seu sorvete! Amarelo! Não toque nesse botão! Obrigado, mecânicos! Vocês me salvaram! Agora, vamos terminar o seu conserto, Vicky! Obrigado, Vicky! Tchau, galera!